Boa noite, esse é o programa da TV PT e a Câmara dos Deputados na coordenação deste programa. Mudanças eleitorais na legislação eleitoral em curso. Esse é o debate desta segunda-feira. E eu convido para participar comigo desse debate a deputada Gleisi Hoffmann, que é a nossa presidenta do Partido dos Trabalhadores, o deputado Odair Cunha, deputado por Minas Gerais, que integra exatamente comissões que estão fazendo esse debate, e Arlino Quinaglia, deputado por São Paulo, que além de integrar as comissões desse debate, das alterações da legislação eleitoral, também é líder da minoria no Congresso Nacional. E nós queremos, nesse debate aqui, que a legislação eleitoral seja cada vez mais vinculada para que a democracia e o voto do povo efetivamente seja respeitado. Democracia é isso, é o que nós queremos. Mas infelizmente as mudanças que estão por vir não são as melhores. Distritão, por exemplo, voto impresso, são temas que nos preocupam e nós precisamos analisar aqui e colocar argumentos por que o nosso voto é contrário ao distritão, por que nós somos contrários ao voto impresso. E que nós queremos a real democracia, a real representação no voto e na pluralidade e proporcionalidade pela diversidade e representação que o povo merece pelo seu voto. Por isso, nessa primeira rodada, nós vamos falar dos ataques que o Bolsonaro tem feito à democracia, frontalmente sempre no ataque à democracia, e o elemento distritão. Por que nós não queremos o distritão? No segundo bloco, vamos trabalhar o tema do voto impresso. E no terceiro bloco, outros elementos. Mas quem vai definir também essa pauta nesse diálogo são os nossos convidados para o debate de hoje. E a nossa querida deputada Gleisi Hoffmann, pelo Paraná, deputada federal, nossa presidenta, vai iniciar essa rodada para falar exatamente desse momento da conjuntura nessas mudanças eleitorais e com enfoque especial no tema distritão. Gleisi Hoffmann, boa noite. Ei, Bongás, boa noite a você, boa noite ao Arlindo, boa noite ao outro país, e boa noite a todos que estão assistindo pela TV PT, a TV do Partido dos Trabalhadores e Trabalhadoras. Saudar aí o PT na Câmara, que é muito importante para que a gente passe os informes e o que está acontecendo na Câmara dos Deputados. E, de fato, Bongás, você tem razão, nós vivemos o risco de ter um retrocesso no nosso sistema eleitoral, infelizmente. É o que eles querem aprovar. São as mudanças das regras no processo eleitoral. Deputados passarão a se eleger pelo chamado distritão. Entram os deputados mais votados, independente da votação que tiver o partido político. Que isso quer dizer? Quer dizer que aqueles mais conhecidos, com mais condições, com mais nome divulgado, são os que terão mais condições de se eleger. Essa é a realidade. E nós deixaremos de fazer renovação e diversificação na Câmara. Porque hoje, como a gente tem o voto proporcional, conta-se o voto que a legenda, que o partido tem, somado de todos os candidatos que nele estão como candidatos, e aí quantas vagas esse partido vai ter pelo número de votos que atingiu o coeficiente eleitoral. Isso muda. Então, eles estão querendo fazer um regime para, primeiro, manter quem já está na Câmara, né? Os nomes que já estão, e eleger aqueles que tiverem mais nomes, né? Mais publicidade. Isso vai, com certeza, intervir nos partidos, porque enfraquece partido, e partido é instrumento do processo democrático, enfraquece o programa e enfraquece a renovação da política também. As mulheres, os jovens, os negros vão ter mais dificuldade de se eleger. Por isso, a importância de nós fazermos esse debate e não deixar isso passar na Câmara dos Deputados. Claro que, ao lado disso, tem outras mudanças também que eles pretendem, essa questão do voto impresso, que ainda vamos falar, mas nós estamos vendo hoje na Câmara dos Deputados uma ação que leva para trás aquilo que a gente conseguiu conquistar, melhorar. Né, seja em termos de sistema eleitoral ou de direitos das pessoas, está tendo uma evolução. E isso nos preocupa muito. Então, quero ficar por aqui para dar tempo aí dos colegas falarem, nossos companheiros falarem também um pouquinho sobre esse tema. E só reforçar, é bem importante reforçar, o pessoal que está nos assistindo, acompanhe o TVT, cadastre, registre, toque o sininho,
fazer desse instrumento de comunicação uma forma de a gente mobilizar nossa militância e levar a informação para a sociedade. Muito bem, eu fico muito feliz também, Gleisi, parabéns ao nosso partido, você está na presidência, em ter esse canal de levar informações para a nossa militância, exatamente esse é o desejo. E sobre esse tema do voto impresso, aliás, o tema do distritão, depois vamos falar do voto impresso, da Ircunha. Na eleição de 2018, se o voto do distritão tivesse já em curso, ou seja, como diz a Gleisi, só os mais votados de cada estado, você pode dar o exemplo de Minas Gerais, eu posso dar o exemplo do Rio Grande do Sul, são 31 deputados federais. Se fosse só por este voto, não teria se valorizado o voto dos demais deputados que teriam recebido essa votação. Em 2018, 70% dos votos seriam desperdiçados, ou seja, 68 milhões de brasileiros que teriam votado em outros não seriam eleitos, e sequer os seus partidos, nesta votação, estariam contemplados. Então é uma afronta à democracia. Você tem essa compreensão também? Gostaria que aprofundasse esse debate, então, sobre qual a razão de nós sermos contrários ao distritão e querermos o voto proporcional. Odair Cunha. Obrigado, Bongás, nosso líder, nossa presidenta Gleisi, deputado Arlindo Quinalha, todos que nos acompanham, é uma alegria ter a oportunidade de falar com vocês nessa noite e trazer um pouco da nossa expectativa e do que nós estamos assistindo neste debate aqui na Câmara dos Deputados. A reforma eleitoral passada, ao acabar com a coligação, ela estabeleceu um fortalecimento maior dos projetos partidários, dos projetos coletivos, despersonificou mais a política. O que nós estamos assistindo agora com essa proposta do distritão é a personificação absoluta da política nos parlamentos do Brasil, nas câmaras municipais, nas assembleias legislativas, no Congresso Nacional, em especial na Câmara dos Deputados. Porque, bem como você disse aqui, Bongás, o sistema de eleição ele é proporcional, ou seja, todos os votos daqueles que participam do meu partido contam para a legenda, contam para o coeficiente eleitoral. Então, eu vou fazer, aquele partido fará o número de cadeiras no parlamento dependendo do número de votos que o partido tiver. Então, há uma relação de solidariedade na disputa eleitoral. No sistema do distritão, não haverá. Ali será cada um por si, porque o sistema de eleição será majoritário. E você assinala bem, porque nós teremos um problema de representação, na medida em que as pessoas votarão em um nome, e se se aplicasse esta regra, como você bem disse, em 2018, 70% dos eleitores não veriam o partido para o qual ele votou representado na Câmara dos Deputados. Isso vai, com certeza, aprofundar a crise de representação que existe no sistema brasileiro. Esta crise deve ser enfrentada não com a personificação da política, e sim com a coletivização da política, com a partidarização. As pessoas precisam saber que os seus representantes estão lá e vão defender um projeto. E este projeto precisa ser debatido com a sociedade. Nós não podemos admitir o avanço deste sistema que destrói um dos pilares da democracia brasileira, que são os partidos. Muito bem, Odair, obrigado. Dário Cunha, nosso deputado federal por Minas Gerais, e nós vamos ter agora a presença também do Arlindo Quinalha, que foi inclusive presidente da Câmara dos Deputados. Eu tive
a honra de tê-lo como presidente da Câmara dos Deputados. O partido se sentiu bem representado e hoje está conosco nessa comissão, trabalhando, né, Arlindo, com articulações para que essa ideia do Distritão não passe. Nós queremos o voto proporcional. Com a palavra, Arlindo Quinaglia. Obrigado, Vitor Congresso, cumprimentado, bem como a presidenta Gleisi Hoffmann e também ao Aldar Cunha, que, aliás, é vice-líder da minoria do Congresso, para registrar aí. Eu queria primeiro concordar com tudo aquilo que já foi mencionado e analisado por vocês e dizer que nós devemos fazer análise de se é um bom ou um mau sistema de representação, se este modelo da proporcionalidade que nós hoje vivemos e que nós defendemos historicamente no PT, pelos seguintes motivos nós entendemos que é melhor. Primeiro, nós estamos apostando num time, que é o partido político. Nós podemos até não eleger aquele que nós escolhemos, mas nós acabamos escolhendo quem defende o mesmo programa. Nós podemos não gostar de um jogador de um time, mas não deixamos de torcer por aquele time, fazendo uma analogia que não é minha. Segunda coisa, quando nós imaginamos aquilo que é o apelidado distritão, é bom a gente analisar também do ponto de vista do eleitor, do cidadão, da população brasileira. Por quê? Se 68 milhões e 400 mil pessoas não elegeriam em 2018, se lá tivesse prevalecido o Distritão, significa que é um paradoxo insanável. Se você escolhe os mais votados, você exclui a maioria, ou seja, os mais votados não garantem maior representatividade. É exatamente o contrário. Terceiro, quais são os países que utilizam do Distritão? Com todo o respeito, mas são países como Afeganistão, né? Países que são ilhas. Talvez o país mais importante que tenha usado o Distritão durante um período significativo, que foi o Japão no pós-guerra, também desistiu por causa da corrupção, por causa da destruição dos partidos políticos e, portanto, você perde também naquilo que se apelidou chamar de governabilidade, ou seja, você tem um amontoado de deputados, mas nenhum deles representa um projeto, que é exatamente a segurança para o eleitor também. Porque se você vota no indivíduo, se ele amanhã não cumprir com aquilo que você imaginou, até porque não há sequer condições de cada deputado apresentar o projeto, o resultado dá Bolsonaro. Ninguém, ele não apresentou o projeto e olha só o resultado desse governo. Portanto, é um retrocesso do ponto de vista do interesse da sociedade, do interesse da política, que tem que discutir temas maiores e não apenas os temas paroquiais, ainda que são revestidos de importância também. Nós temos que discutir política externa, nós temos que discutir, enfim, tudo aquilo que determina a vida de cada um de nós. E essa proposta é um retrocesso que nós temos que tentar impedir, estamos trabalhando para que isso não ocorra de maneira nenhuma. Muito bem, esse esforço nosso, deputado Arlindo, deputado Odair Cunha, muito bem lembrado, nosso vice-líder da minoria no Congresso Nacional, presidenta Gleisi Hoffmann, retrocesso não. Nós queremos mais democracia. E um dos outros elementos que pode ser um grande retrocesso, e até vou passar umas matérias de jornal que saíram recentemente publicadas, sobre o tema do voto impresso. E a gente tem visto que parece que o Bolsonaro abraçou isso como se fosse a principal mote agora de campanha. Nós vamos mostrar algumas imagens aqui de matérias de jornal, onde mostra que o voto impresso é para a falsa polêmica no momento da derrota de Bolsonaro em 22. Alerta os deputados. Tenho dito muito isso. Bolsonaro prevendo sua derrota em 22, precisa ter uma justificativa. Então diz que foi porque o voto não foi auditável. E joga uma dúvida sobre o processo atual da urna eletrônica. PT vai atuar tecnicamente na comissão especial do voto impresso e lutará contra a politização
do colegiado. Está aqui o Arlindo, está aqui o Veras, está aqui o Dair Cunha, que são nossos titulares nessas comissões. E tem uma terceira fala que essa aqui é muito importante. Gleisi Hoffmann, você vai começar a falar agora. Olha o que o Lula diz sobre o tema do voto impresso. A única eleição roubada foi a do Bolsonaro, diz ele, né? Que teve conotações políticas, né? Não por causa do tema do voto impresso ou da urna, né? Por outras razões. Então, isso para nós é um retrocesso. Nós voltarmos a ter o tema de imprimir o voto, né? Para exatamente ter o processo do caudilismo, outros elementos, né? Sobre a decisão livre do eleitor, tem que ser avaliado nesse momento. Mas eu quero que aprofundemos esse debate, porque em boa parte é uma tática do Bolsonaro para tentar jogar uma confusão, como tem jogado nos últimos dias, questionando inclusive o Tribunal Superior Eleitoral, questionando o resultado das urnas, sendo desmentido, e nós do PT já acionamos judicialmente para que ele então apresente dados sobre essa suspeita das eleições, se teve fraude ou não. E ele não conseguiu apresentar. Então, isso nós precisamos avaliar com profundidade, e o nosso partido, Gleisi, já tomou, fechou questão, tanto no diretório como com a bancada, contra o voto impresso, porque consideramos um retrocesso. Quais são as principais razões desse retrocesso? É a Gleisi que vai falar agora. Bom, Gás, primeiro só comentar aí o que o Lula falou, ele tem razão, né? A eleição roubada foi a de Bolsonaro, não por conta da urna eletrônica, foi roubada porque o Moro tirou o Lula na mão grande para não ser candidato, foi roubada porque eles utilizaram de fake news e mentira, e foi roubada porque Bolsonaro não foi em nenhum debate, não disse a que veio, o que ia fazer. Se dissesse o que ia fazer, com certeza o povo não o elegeria, né? Pelo que ele está fazendo. Olha, nós temos as urnas eletrônicas no Brasil implantadas desde 1996. Pelo voto eletrônico, nós elegemos milhares de prefeitos, milhares de vereadores, centenas de governadores, de senadores, deputados federais, deputados estaduais e quatro presidentes da República, né? Fernando Henrique, Lula, a Dilma e o Bolsonaro. Teve, inclusive, mudanças de linha política nessas eleições. Então, como que se questiona o voto eletrônico? Nós não temos nenhuma grande denúncia ou verificação de fraude nas urnas eletrônicas no Brasil, desde que foram implantadas. Bolsonaro vem com essa história de voto impresso para criar tumulto, questionar o sistema e justificar exatamente a possibilidade da sua não eleição e querer questionar a eleição de quem quer que seja, se não for ele. Ele não aceita o resultado. Assim como ele já dizia em 2018 que ele não aceitaria. E agora, como ele vê que está derretendo aí nas pesquisas, está diminuindo seu apoio popular, ele já está preparando um discurso mais ofensivo, dizendo que as eleições serão fraudadas. Como é que alguém pode dizer, antes de realizar uma eleição, que a eleição vai ser fraudada? E o voto impresso, ele não garante a auditagem da urna. Hoje as urnas eletrônicas são auditáveis. Os partidos políticos acompanham a instalação do sistema. E a urna eletrônica, ela não é ligada a nenhum sistema central. Ela tem uma programação unitária para todas as urnas, que é a programação aprovada pelos partidos políticos, pelo TSE, sobre as eleições. E só depois ela é conectada ao sistema central para passar o resultado. Então, a impressão do voto pela urna eletrônica vai ser a impressão da própria urna, não vai mudar. O que eles querem é imprimir o voto, olhar para aquele voto impresso e dizer, ah, eu votei diferente, e dizer que teve fraude. Ele quer tumultuar o processo. Isso é muito ruim para a democracia, é muito ruim para o Brasil. O nosso sistema eleitoral é considerado um dos melhores sistemas do mundo, o sistema mais rápido de apuração e um dos mais seguros. Então, nós não podemos deixar esse tipo de ação de Bolsonaro avançar, porque o que ele quer mesmo é não ter eleição. O sonho dele é ele permanecer na presidência da República usando dessa escalada autoritária e ameaçando o Brasil de golpe. Fica ameaçando para tentar justificar depois uma atitude dele. Nós temos que defender a democracia, defender o voto eletrônico. Sempre, claro, é possível melhorar o sistema em termos de acompanhamento, e o TSE tem feito isso, os partidos têm acompanhado, e, portanto, a posição que o PT tirou, fechada, né, na nossa direção, com a nossa bancada, para
ficar o voto eletrônico. Esses dias o Lula brincou, disse assim, o Bolsonaro quer voltar à idade da pedra, daqui a pouco ele está cravando, querendo cravar o voto na pedra. É isso mesmo, né? Tudo para ele é retrocesso, tudo para ele é no modo antigo e ele não quer saber de avanços na sociedade. Então, acho que a defesa da democracia é que a gente se coloque na defesa do voto eletrônico, do voto como é hoje e não deixar ter retrocesso. Eu queria, Bongás, aproveitar, eu sei que vocês vão ter mais um bloco, mas eu tinha já falado para você que eu tenho um compromisso, então queria aproveitar e agradecer essa oportunidade de a gente falar contigo, você que conduz tão bem nossa bancada, eu quero te parabenizar e também agradecer a todos que estão nos acompanhando aí pela TV PT, TV do Partido dos Trabalhadores e das Trabalhadoras. E lembrar a nossa companheirada, o pessoal que assiste, que não esqueça, cadastre-se no canal, toque o sininho e acompanhe. Nós temos que fortalecer os nossos canais de comunicação e levar ao povo a nossa visão da política, a nossa visão de um projeto para o país. É isso que garante a democracia, a gente ter a diversidade na comunicação no Brasil. Gleisi, 30 segundinhos ainda, eu preciso fazer uma pergunta, depois eu passo para o nosso querido Dair Cunha e Orlindo Chinaglia, mas é muito importante. Um elemento que nós vamos ter nesta legislação, e que nós do PT, que sempre defendemos a participação da mulher no tema das cotas, hoje tem a obrigatoriedade de ter candidatas, mas não tem na consolidação final a ocupação definitiva da mulher no parlamento. Nós, do PT, já temos uma paridade, queremos 50-50% para qualquer atividade de encontros e congressos, de representação. Então, esse tema da participação da mulher é muito importante. E esse é um elemento também que nós queremos garantir agora na representação. Inclusive, o PT está com uma proposta de mais elevada do que o relatório que está sendo construído. Gostaria que finalizasse a sua participação, então, você vai para outra atividade, desejamos êxito nas próximas atividades, mas que sobre isso ainda deixasse o seu recado, porque nós temos uma presidenta mulher no PT. Com certeza, Bongás, olha, é muito importante a participação da mulher na política, né? Nós somos mais da metade do eleitorado brasileiro e nós não vamos ter uma democracia efetiva se essa metade não tiver representada pelo que ela realmente é na sociedade. Então, nós precisaríamos da paridade, sim, da representação das mulheres no parlamento. Isso é muito importante. E estamos trabalhando para isso. Hoje a gente tem 30% das candidaturas e também no fundo eleitoral 30% dos recursos. E é por isso que a gente apresentou a proposta de ter também assegurada 30% das cadeiras no parlamento. Por quê? Porque isso vai fazer com que os partidos efetivamente invistam nas candidaturas femininas e não apenas façam de conta. O fato de nós já termos o recurso de 30% melhorou bastante, avançou mais do que as cotas de candidaturas. Mas nós precisamos que tenha reserva de assentos no parlamento, porque aí vai ter investimento na comunicação, na formação, no incentivo para as mulheres participarem. Porque o partido que não incentivar deixará de eleger um percentual, de parlamentares para a Câmara dos Deputados. Vamos ver, vamos brigar muito nisso na Câmara. Queremos que avance. A gente sabe que tem muita resistência ainda. A Câmara majoritariamente é masculina, das 513 cadeiras, apenas 77 são de mulheres. Mas eu acho que a gente já tem mais sensibilidade para isso. E fazer um chamado às mulheres, né, para nos ajudar a apoiar essa proposta e para participar da política. É muito, muito importante. É na política que a gente define os rumos do país, é na política que a gente define o que nós queremos para a área pública, para a área social, para a área econômica, e a gente tem que participar. Então, quero deixar agora o debate aí com vocês, com o Odair, com o Arlindo, que tem se dedicado muito ao tema dessa reforma política, e estamos juntos lá para evitar os retrocessos e para lutar para a gente avançar cada vez mais. Muito bem, obrigado Gleisi, boa atividade, obrigado pela participação. E eu fico aqui com o Odair, isso, obrigado, boa noite. Eu fico com o Odair Cunha e Arlindo Chinaglia, mas também com as nossas pessoas que estão nos acompanhando na TV. O Luiz Gadini, nosso professor lá de Ronda Alta, Luiz Gadini, disse aqui, camaradas, professor, salve camaradas, professor Gadini lá de Ronda Alta, obrigado Gadini pela participação. Tarcísio Zimmermann foi deputado federal, foi deputado estadual, foi prefeito lá em Novo Hamburgo, no Rio Grande do Sul, conhecido, né, o Odair. E Arlindo, nosso colega, diz boa noite, companheiros e companheiras, não ao Distritão, diz o Tarcísio Zimmermann,
é o fim dos partidos e o fim da renovação. José Ferreira acompanhando aqui de Paulo Afonso, da Bahia. Paulo Ambrósio é a vontade de Deus fazendo justiça ao Lula. Justiça seja feita, nosso grande companheiro Lula. Diane Coimbra, boa noite, companheiro, saudações petistas. Edilson Vieira, boa noite, deputado e demais, um grande abraço. O Zeca Seger foi prefeito lá de Santo Cristo, no interior do Rio Grande do Sul, na nossa querida Santo Cristo, acompanhando, parabéns, ótimo debate. Obrigado, Zeca. Rudimar Miller, lá de Cruzeiro, foi prefeito também de Cruzeiro do Sul, no município, no estado do Rio Grande do Sul, Lula do Povo. Hilton Almeida, boa noite, estamos juntos. Lula é esperança para o Brasil voltar a sorrir. E eu estou com o Odair Cunha, que é integrante, exatamente como vice-líder também, que é da minoria no Congresso Nacional, desse debate, e foi um debate exaustivo sobre o tema do voto impresso. Gostaria que contasse um pouco e colocasse o seu posicionamento sobre esse tema, Odair, porque você participou direto desse debate junto com a Lino Chinaglia, e pode contar um pouco detalhes também, como é que foi o debate, enfim, para mostrarmos a nossa militância, as razões de nós não concordarmos com esse retrocesso do voto impresso e respeitarmos o que a urna eletrônica, né, tem aprimorado e o que nós podemos cada vez melhorar na urna eletrônica. Odair Cunha. Primeiro é preciso considerar, o deputado Arlindo vai falar também, vai com certeza nos ajudar a compreender melhor o que aconteceu e acontece no parlamento nesse momento. Mas a primeira questão que precisa ficar clara para nós é que o voto no Brasil é auditável. Não tem essa de ser fake news dizendo que não é possível auditar o voto eletrônico. Há várias etapas de auditagem do voto. Então, isso ficou muito claro no debate na Câmara. A margem para a possível fraude, a margem ela é sempre possível de diminuir a margem de qualquer hacker influenciar o software. Hoje já existe esses testes em que hackers são chamados para tentar invadir o software. E todos os problemas identificados foram prontamente corrigidos pelo Tribunal Superior Eleitoral. Bom, quando se pensou em auditar o voto, nós pensamos, vão apresentar uma proposta que crie-se mais uma etapa de auditagem, mantendo o voto eletrônico. Não. O que veio como relatório na comissão especial da PEC 135 foi a impressão do voto. A impressão do voto, ao contrário, ela cria uma insegurança no sistema. Ela não melhora o sistema. Porque o grande avanço do voto eletrônico no Brasil foi exatamente retirar a manipulação de milhares de pessoas que contam manualmente este voto. Nós eliminamos isso com a adoção do sistema de voto eletrônico. Eu diria, Bongás, deputado Arlindo e todos que nos acompanham, até falei isso na comissão, eu diria como o Manuel Maria Barbosa, um poeta português. Certa vez, alguém procurou o Manuel Maria Barbosa querendo ser escritor. E o cidadão fez um soneto para ele e pediu que ele corrigisse o soneto, fizesse alterações, que ele julgasse adequadas. Porque esse cidadão era aprendiz de escritor. Gostaria de escritor como o Manuel Maria Barbosa. Mas o texto ficou tão ruim, tão péssimo, que Manuel Maria não fez nada. Bocage. Ele falou: esse texto não tem o que ser feito. Portanto, ele disse: pior a emenda.
que o soneto. É isso que eu tenho a dizer sobre o relatório da PEC 135. Muito obrigado. Então, não queremos essa emenda, né? Não queremos essa emenda. O Arlindo De forma. não faz nenhum sentido, né? Muito bem, o Dair. Arlindo Quinaga, Arlindo está na coordenação, inclusive, da nossa equipe, né? Do Partido dos Trabalhadores, nessas negociações, para que o tema do voto impresso não tenha esse retorno. E não é só o PT, tem vários outros partidos também que nas últimas horas, né, nos últimos dias, acabaram se manifestando, né, contrários a esse retrocesso importante. Arlindo, está contigo. Pois não, vamos lá. O Daí conseguiu colocar a poesia num tema bem ruim. Então, para não perder esse contato, eu quero dar primeiro aquilo que eu imagino que deva ser uma notícia boa. É que nós deveremos derrotar essa proposta na comissão especial, exatamente pelo que o líder Bongás acabou de dizer. 11 partidos da base do governo, não tinha nenhum de esquerda, eu o progressista presente. E, portanto, está havendo um trabalho muito grande nosso para derrotar essa proposta na comissão especial. Dito isso, eu quero comentar também um pouco a respeito dos conteúdos. Primeiro, a deputada Bia Kicis, ela apresentou uma proposta dizendo que o voto impresso é o voto auditável. Mas durante todo o debate na comissão, ela, o presidente da comissão, o relator, eu estou dando referência, porque são pessoas importantes ali, né? No trabalho que institucionalmente eles têm o poder para desenvolver, o presidente e o relator. O que que ocorreu? O relator, ele corretamente listou quais foram os benefícios do voto em urna eletrônica, inclusive fazendo referência que reduziu o voto em branco, fazendo referência que isso fez com que há trabalho que demonstram que quando o analfabeto entra para votar, as camadas mais populares, isso inclusive implica numa mudança na própria política social. Agora, ele caiu numa contradição que é difícil acreditar. Porque se a urna eletrônica trouxe vantagens, quando se fala que se quer um voto auditável é aquilo que a pessoa vê, então em nenhum momento propuseram acabar com o voto eletrônico. O relator propõe. Ele propõe o limite que 2024 serão apenas os votos impressos. É inacreditável, mas é o que está escrito. Segundo, o pressuposto de todo o debate, fake news, mobilizações, etc., a partir do presidente da República, é jogar desconfiança na urna eletrônica. O Bolsonaro é capaz de dizer, sem nenhuma prova, de ser instado pelo Tribunal Superior Eleitoral a apresentar provas que as eleições de 2018, que ele lamentavelmente ganhou, em condições onde o Lula ficou fora, onde ele levou uma facada, senão ele não estaria na presidência da República, ele fala que ganharia no primeiro turno. É mentira. A ponto do Aécio, que recorreu da eleição em 2014 contra a presidente Dilma, depois do então candidato a vice Aloizio Nunes ter feito uma entrevista dizendo, olha, não houve fraude, ali faltou voto para nós, no caso deles. O Aécio posteriormente também veio e disse. Pois bem, quando ele propõe acabar com o voto eletrônico, o que que é que está sendo lançado de desconfiança na sociedade? É que não dá para acreditar. Não dá para acreditar no software, naquele mecanismo interno que resulta no voto impresso. Aliás, que resulta no voto eletrônico. Bom, só que ao proporem o voto impresso, quem é que vai dar o comando para a impressora? Um software também, um mecanismo exatamente igual ao voto eletrônico. Aí o que que argumenta? Não, não, mas o que vai fazer a mudança
é que a pessoa vai estar vendo o seu voto, mas aí há um erro crasso, grave, por ignorância ou por má fé. Porque eles tentam fazer com que a gente acredite, que a população acredite, que olhar o voto é o passo final daquele processo. Não é. E vou mostrar para vocês. O mesmo software que pode ser viciado por voto eletrônico na cabeça deles, eles têm que admitir, então, que o software do voto impresso também pode ser viciado. Aí eles dizem, não, mas eu estou vendo. Não resolve? Porque o vício pode ter a seguinte característica: mostra o nome de alguém, mas na hora que o QR Code vai para urna junto com o voto impresso, compõe o voto impresso, ali pode ter o vício que diz o seguinte: aquele QR Code resulta na anulação do voto. Então, o que é que adianta ver o voto impresso? Mesmo assim, há outros temas muito graves, consequências muito graves. Porque o voto impresso, ele estimula ainda mais aqueles que controlam territórios, como os milicianos, como o tráfico. No Rio de Janeiro, na última eleição, 48% das reclamações, com referência à votação diziam respeito à ação das milícias, sem considerar também aí o tráfico. Vamos pensar nos coronéis. Eles podem começar a exigir que a pessoa fotografe o voto impresso. Bom, isso pode ocorrer no voto eletrônico? Pode, mas vai aumentar essa pressão. Mas tem outros elementos. Então vamos imaginar alguém, um grupo que vai para a fila e começa a tumultuar, fala: olha, eu votei de um jeito, o voto impresso saiu do outro, para tentar anular a eleição. Mas pior ainda é que eles designam, para fazer a apuração, os mesários. Eu vou dar aqui números: no estado de São Paulo, tem 393 zonas eleitorais. É quem apura atualmente. Bom, quem passará na deles são as sessões eleitorais, que são 100.863. Então, imagina toneladas de papel em cima de mesa, e as pessoas votam em escolas, em asilos, né, em creches. Então, imagina no território do narcotráfico, no território do miliciano, nos rincões do país. Não é só nos rincões, nos rincões. Qual é o partido que vai fiscalizar? A Justiça Eleitoral consegue chegar lá? O Ministério Público está na frente de cada urna? Ou a Polícia Federal? É impossível fazer de fato o controle, portanto, para evitar a fraude. Então, se eles jogam a dúvida em torno de um único processo, que é o voto eletrônico, eles vão jogar agora para cima de vários equipamentos que vai imprimir aquele mecanismo que vai controlar a impressão e a apuração também. Porque quando a gente diz que vai demorar muito, fala: não, não, a apuração será eletrônica. Então ele sai de um processo eletrônico e vai para vários e querem nos convencer que isso é um avanço. É por isso que nós estamos atuando junto com vários outros partidos e nesse momento temos a convicção que vamos derrotá-los na comissão especial. Muito bem, eu quero, em nome da bancada, inclusive, parabenizar o deputado Arlindo, o deputado Odair, pelo trabalho que estão fazendo, representando exatamente com o voto popular que tem no nosso sistema, pela urna eletrônica, né? É a representação que tem para a gente não ter o retrocesso. Aliás, é muito característico do Bolsonaro questionar as instituições. Isso é um conceito autoritário, jogar suspeição permanente. Para que ele possa se manter como presidente e, ao mesmo tempo, julgando suspeitas de fraude. Esse foi um dos motivos, e eu quero aqui trazer uma notícia que eu recebi há pouco, que o Sintrajuf, que é o Sindicato dos Trabalhadores do Judiciário Federal do Rio Grande do Sul,
entrou com uma ação judicial contra a União por acusações de Bolsonaro ao sistema eleitoral. Ingresso de ação judicial contra a União por conta de reiteradas acusações do presidente Jair Bolsonaro contra o sistema eleitoral. E a categoria está se sentindo prejudicada e colocada em risco pelas declarações de Bolsonaro, que ameaçam também a própria democracia em colocar em dúvida a lisura do processo eleitoral. Então já tem ações correndo na justiça. Eu quero parabenizar os trabalhadores do Judiciário Federal do Rio Grande do Sul por estarem fazendo essa ação, entraram com uma ação pedindo indenização de 1 milhão por danos morais, né, por 1 milhão por danos morais. E a ação parte de reiteradas declarações de acusações mentirosas de Bolsonaro. Como eu já disse antes, nós entramos na justiça solicitando então que ele comprovasse as acusações fraudulentas que ele faz, as acusações mentirosas que ele faz. Ele não consegue provar, mas continua anunciando em todos os lugares. Eu gostaria que vocês ajudassem Arlindo e Odair a avaliar exatamente esse momento que nós estamos vivendo, das permanentes incitações que são feitas contra a democracia para enfraquecer os instrumentos da democracia, e um dos instrumentos é o nosso voto, é a nossa legislação, é o processo eleitoral. Eu gostaria que vocês abordassem isso, porque isso faz parte desse momento político que nós estamos vivendo. Depois nós vamos entrar na outra parte, mas ao final, ainda sobre os outros aspectos da federação, das sobras e coligações. Mas nesse momento, acho que é importante que a gente avalie a atitude autoritária que o presidente está tendo ao permanentemente jogar suspeitas sobre um processo que tem que ter consistência e tem que ter estabilidade. O Odair Cunha. Não, líder, o presidente Bolsonaro vive de fake news. É um governo da mentira. Produz mentira durante todo o tempo. Aliás, o seu governo, a sua eleição, é resultante de um processo de mentiras claras que levaram e induziram a maioria da população brasileira ao erro. E hoje, infelizmente, nós pagamos caro. Muitos de nossos amigos pagaram com as suas e familiares, pagaram com a própria vida, na medida em que nós temos um total desgoverno no enfrentamento à pandemia. É um governo de mentira e continua a incentivar fake news e mentiras, e agora agredindo as instituições brasileiras, como agride o Tribunal Superior Eleitoral, agride ministros do Supremo Tribunal Federal, agride o parlamento, agride governadores, agride, mas o que esperar de um cidadão que ocupa temporariamente a presidência da República e agride e ofende a esposa do representante máximo de outra nação, como ele fez no caso da primeira-dama da França. Então, assim, o que a gente assiste é um roteiro conhecido, praticado por um ator que mente o tempo inteiro, como é o presidente Bolsonaro. Daúl Cunha, eu quero te agradecer por essa presença hoje aqui. Esse é um programa da TV PT e esse espaço, nas segundas à noite, nesse horário, é da bancada dos deputados federais do PT. E queremos ouvir também o Arlindo sobre essa reflexão que eu pautei aqui da atitude autoritária em permanentemente questionar as instituições. Arlindo Schinag. Se não fosse pela gravidade do ataque à democracia, a gente poderia considerar também o aspecto de que Bolsonaro, de fake news em fake news, de mentira em mentira, de agressão em agressão, ele também tenta desviar a atenção da população brasileira para os problemas mais graves. Porque nós não devíamos estar discutindo o voto impresso, nós tínhamos que estar discutindo como resolver a grave crise do desemprego, né? Como melhorar a vida da população brasileira, como melhorar e dar velocidade à vacinação, como impedir as mortes que atingiram níveis, digamos,
absolutamente trágicos, é a maior tragédia nacional de todos os tempos, as mortes em consequência da pandemia, que o Bolsonaro escolheu virar sócio do vírus. Ele boicotou todas as medidas desde o início que visavam proteger a vida e a saúde das pessoas e, portanto, proteger famílias, né? Mais de 535 mil famílias perderam entes queridos e nós perdemos muita gente também. Eu não conheço ninguém no nosso convívio que não perdeu alguns amigos e outros perderam também parentes. E nós homenageamos todas as vítimas e nos solidarizamos com todas as famílias. Agora, do ponto de vista da democracia, quando nós fomos para essa comissão, eu conversava bastante com o Daíra e com o Veras também. A gente foi com aquela sensação de que era um trabalho, enfim, que não era aquilo que a gente gostaria de estar fazendo. Entretanto, ganhou áreas fundamentais, decisivos em defesa da democracia. Então, é bom que todos reflitam e saibam que os partidos da base do governo que vieram para essa posição de derrotar o voto impresso, eu quero aqui, não é uma análise, é uma informação. Eu falo com alguns presidentes de partido, inclusive, e falo: olha, nós temos que impedir essa possibilidade do golpe que ele quer armar de qualquer maneira. E temos a lamentar também que tantos militares nesse governo, vamos imaginar que fosse um bom governo. Eu vi um Twitter de alguém, eu quero então reproduzir, que eu achei muito interessante. Fosse um governo que estava dando conta, haveria uma louvação dos militares lá dentro. Eu estou falando isso para que os militares, particularmente os da ativa, caiam fora desse governo, exatamente porque não há como isolar aquele que é um general da ativa, como o Pazuello, de toda a estupidez que ele mostrou ter no exercício de ministro. E quando o presidente da CPI, o Omar Aziz, falou que fazia tempo que não via a banda podre do Exército, das Forças Armadas, não tenho mais certeza, aí os comandantes e o ministro da Defesa saíram em defesa da instituição que ninguém atacou. Ninguém atacou. E aí vem com uma nota, imaginando talvez que a CPI, o Senado, enfim, que todos ficariam morrendo de medo. Ninguém está com medo. Nós defendemos a democracia, passamos a vida defendendo a democracia e vamos continuar. Então é melhor se esforçarem para que o Brasil gere emprego, crescimento econômico, distribuição de renda, vacina, etc. O voto impresso, vocês podem esquecer que nós vamos derrotar também. Tudo bem, Arlindo. Eu inclusive tuitei também quando o general pelas Forças Armadas fez a manifestação. Ele não fez em outros temas. Podia ter feito nota oficial em vários outros aspectos. Nunca fez. Mas nesse caso fez de forma intimidatória sobre o trabalho que a CPI, diga-se de passagem, está fazendo e muito bem. Mas ele errou, que nem o Bolsonaro errou quando foi feita uma denúncia sobre o superfaturamento da compra das vacinas e das propinas. O ministro do governo saiu acusar o denunciante em vez de apurar a denúncia. O que as Forças Armadas precisariam fazer era apurar se tem uma denúncia. Em qualquer instituição, e nenhuma instituição é livre disso. Então tem uma denúncia, tem que apurar. Mas eles foram na mesma tática do Bolsonaro de tentar agredir o denunciante em vez de apurar a denúncia. Isso é inaceitável para a democracia. Muito bem colocado pelos nossos colegas. Pessoal, e as pessoas lá fora estão nos acompanhando. Esse é o programa da TV PT, da Câmara dos Deputados Federais, nesse momento. Aqui com a presença, a Gleisi já esteve conosco, Dair Cunha está conosco ainda, Arlindo Chinaglia. E as pessoas estão participando conosco e dizendo o seguinte: o Fernanda Marques, não vamos aceitar essas mudanças. O voto impresso é um absurdo, inaceitável. Muito bem explicado aqui pelos nossos colegas do debate. Cleusa Ramos, avante as mulheres do PT. Nós queremos ter cadeiras efetivas, não só candidatas, cadeiras efetivas, né, ocupadas por mulheres. Importante é a presença na política. Marlene Gomes, Lula 2022 na cabeça. Marinete Mendes, será que tem o presidente pior do que o Bolsonaro? Difícil, né?
Maria Machado, parabéns pelo debate. Arlindo, aí eu tenho um xará teu, Arlindo, aqui. Arlindo Custódio, fora Bolsonaro, Lula presidente. E o Adilson Steffi, meu conterrâneo, está dizendo fora direita. Fora direita, importante, Adilson. Um grande abraço, na luta sempre. Pessoal, nós vamos ter uma última rodada agora para nós encerrarmos o nosso programa dessa segunda-feira. Nós optamos hoje em fazer o debate que está presente na Câmara dos Deputados sobre as alterações na legislação eleitoral. Pensamos aqui dois temas mais importantes do debate, que é o voto impresso, é o distritão. Já temos posição clara contra as duas questões. A Gleisi já fez um comentário sobre a presença da mulher e tem outros aspectos ainda, né? Nós temos um processo também que nós queremos manter, que não tenha mais coligação nas proporcionais, como teve na experiência dos vereadores, para exatamente valorizar os partidos, né, para que tenha um programa, ser uma questão despessoalizada, né? O Dair Cunha falava isso muito no início, para a gente ter um processo coletivo de programa. Tem o tema das sobras também, para que possa ter a representação proporcional efetiva. O voto do cidadão, cada voto precisa ter a sua representação. Isso é o parlamento. A democracia, a pluralidade, a proporcionalidade é representada efetivamente no parlamento. É isso que nós defendemos. E por isso nós estamos tão insistentes em a gente ter uma boa representação e estamos nos opondo a qualquer criminalização da política. Tá? Então acho que esse debate de hoje vai ter agora sua mensagem final, inclusive ainda num ponto que nós, se vocês quiserem abordar, podem abordar também, que é o tema das federações partidárias. Nós achamos que esse é um aspecto importante também. Por exemplo, com os companheiros do PCdoB, se nós tivéssemos uma federação de partidos, tipo uma frente, né, de partidos, nós poderíamos, na federação, congregar o conjunto desses partidos, que uma federação é diferente de uma coligação. A coligação muitas vezes é feita sem grandes critérios programáticos, né? Então, a coligação é isso. A federação, ela carrega esse conceito de uma identidade programática também melhor, e é algo que todos nós defendemos, que a gente tenha frentes de esquerda, né, que a gente possa dialogar com outros setores importantes para ter programaticamente, de fato, algo que seja melhor para a democracia, para a soberania, para as pessoas, né? É para isso que nós lutamos e trabalhamos tanto. Então, Odair e Arlindo, as suas considerações finais estão livres aí para abordar o tema que quiserem abordar nas considerações finais do nosso programa de hoje, que fala sobre as alterações em curso na Câmara dos Deputados sobre a alteração da legislação eleitoral. O Odair Cunha, mais uma vez lembrando a todos que estão nos assistindo, deputado federal pelo estado de Minas Gerais e também foste secretário, né, do governo de Minas Gerais, foi isso, né? Pode até de Minas, e hoje é vice-líder da minoria no Congresso Nacional. O Odair Cunha. Não, bom, Gás, eu quero agradecer a você, a todos que nos acompanharam até aqui nesse debate importante que tem a ver com a vida do povo brasileiro, né? Que é a capacidade de decidir e decidir em quais bases, sobre quais regras. E essa capacidade de decidir, ela precisa ser preservada. O voto secreto, universal, ele precisa ser garantido ao cidadão. E é preciso ter muita calma nessa hora, porque é verdade que passamos por uma crise econômica, sanitária, institucional, com o governo que aí está, mas, de sobremaneira, com a situação de elegibilidade do Lula, isso fez com que as placas tectônicas da política brasileira se movimentassem, porque fizeram o que fizeram até aqui para interditar um projeto popular e democrático no Brasil, que teve uma agenda de inclusão social, de superação da fome, da miséria, de melhoria das condições de renda da sua população. Essa interdição passou pelo golpe que retirou a presidenta Dilma, legitimamente eleita, e impediu o seu segundo mandato, e passou também pela retirada
dos direitos políticos do presidente Lula. Como tudo isso veio abaixo, a partir da luta social, da resistência do presidente Lula e de toda a militância dos setores de esquerda da nossa sociedade, eles agora querem mudar as regras eleitorais. Há 3 meses, praticamente 2 meses do fim do prazo para alteração dessas regras eleitorais. Por isso, nós precisamos ter muita calma, paciência e muita determinação para nós não aceitarmos retrocessos, porque é fundamental que nós tenhamos o Lula, nosso presidente da República, o ano que vem, mas nós precisamos constituir uma maioria democrática e popular no parlamento brasileiro. E essas regras, que podem ser introduzidas no, digamos assim, no arcabouço jurídico eleitoral brasileiro de última hora, podem se influenciar a composição da Casa Legislativa a partir de 2023. E nós não podemos admitir nenhum tipo de retrocesso, por isso é fundamental a gente estar atento ao que serão as propostas que parte desses parlamentares vão apresentar para análise do conjunto da casa. É claro que a federação é uma proposta que nós vemos como positiva, porque ela não é digamos, um casamento arranjado para fins eleitorais, mas ela é uma proposta mais duradoura, de um entendimento mais consistente sobre o programa. Por isso, merece o nosso apoio. Obrigado, uma boa noite a todos. Obrigado, Dair. Parabéns pelo teu trabalho. E esse tema que você colocou, Dair, da instabilidade, da dificuldade política, agora, inclusive, é um tema muito estranho. Quando a Dilma, como você disse, foi afastada injustamente, não tinha crime e abriram um processo de impeachment. Agora, crimes é que não faltam e não se abre o processo de impeachment. E aí começa a aparecer, inclusive, uma ideia de semipresidencialismo. Querem debater a ideia de semipresidencialismo, enxergando que o problema que eles ocasionaram da instabilidade política, o atual presidente e a base que o sustenta não conseguem resolver. Mas nós queremos eleger um presidente, e esse é exatamente o debate que nós estamos apresentando para a sociedade, com o presidente Lula, para que a gente possa retornar não só uma estabilidade no país, como também programas sociais de soberania e de vida melhor para o nosso povo. Então é dentro desse tema que se insere as questões das alterações eleitorais, né? E acho que eu quero então encerrar com a presença de vocês hoje à noite, ouvindo, né, o Arlindo Chinaglia nas suas considerações finais sobre esse momento político, né? E ao mesmo tempo, no encerramento do nosso debate hoje sobre as alterações eleitorais que estão em curso na Câmara dos Deputados. Arlindo Chinaglia. Obrigado, líder Bongás. Cumprimentar você, Odair e a Gleisi, que esteve aqui com a gente um período. Cumprimentar todos os companheiros e companheiras que estão nos acompanhando. E, primeiro, eu quero começar por aquilo que é positivo, que é uma tentativa, exatamente, a criação de federações partidárias. Como já foi comentado por vocês, a federação é uma aglutinação de partidos que não perdem a sua identidade nem a sua história, que apresentam num determinado processo eleitoral a proposta de federação, e ela tem que durar pelo menos 4 anos, visto que assim se apresentaram. Bom, detalhes aqui não cabe, até porque não há mais tempo.
Mas, de qualquer maneira, não envolve, como nas alianças eleitorais, necessariamente a junção de partidos que não têm afinidade política, porque vão conviver. Então, seria um esforço, talvez, de apresentar um programa mínimo, pode ser mais do que mínimo, a partir de uma identidade política e também ideológica. Isso tem, eu diria, a vantagem de você não, a partir da cláusula de barreira, extinguir partidos. Um partido que é pequeno hoje, amanhã poderá ser grande. Um bom ou um mau partido. Não preciso falar do que o Bolsonaro conseguiu com a sua eleição. Agora, as propostas que estão sendo discutidas do novo Código Eleitoral, de maneira geral, são muito ruins. Então, por exemplo, acaba com a divulgação dos bens de cada candidato. A prestação de contas, os partidos, ao invés de se responsabilizar por ela, contratam uma empresa para que ela apresente ao TSE. Por falar em Tribunal Superior Eleitoral, nessa proposta daria poder ao Congresso Nacional de anular decisões do Tribunal Superior Eleitoral. Eu não sei se isso tem alguma legalidade. Eles procuram dizer que são regras ou decisões exorbitantes. Então, por exemplo, os gastos de campanha poderão ser apresentados só depois das eleições. Numa palavra, tira muito da transparência e, portanto, do controle social frente ao que é feito nos processos eleitorais. E se isso, combinado com o distritão e voto impresso, digamos, é um ataque organizado, sistêmico, a tudo aquilo que são os avanços do nosso processo eleitoral. Porque tentaram já, por exemplo, implantar o distritão. Era uma proposta. Desculpe, é que tocou aqui. Era uma proposta do MDB. Então, e hoje o próprio MDB está contrário ao distritão, mas não à bancada. Os presidentes de partido, eu não encontro um que seja favorável, porque destrói o partido, destrói a organização. Amanhã, cada deputado ou deputada que viesse a ser eleito pelo distritão, imagina que relação que vai ter com o partido? Nenhuma. Nenhuma, não tem que cumprir decisão, programa, coisa alguma. Aí os BBB da vida que poderão se eleger. Respeito às pessoas, mas eu estou fazendo referência à propaganda de uma atividade que não tem nada a ver com o interesse da sociedade brasileira. E assim sucessivamente. Então, eu acho que são três processos que seria muito melhor país que não estivesse acontecendo. Mas, de qualquer maneira, é nosso dever, e eu espero que este nosso programa aqui, comandado pelo Pongás, sirva de não só de reflexão, mas também para que todos nós nos engajemos, cada um de nós, nos nossos espaços, né, para derrotar todas essas alterações que são muito ruins para o processo político brasileiro, para a democracia brasileira, para a renovação. Finalizo homenageando as mulheres, mas tem aquela música muito bonita do Chico Buarque, né? Mirem-se nas mulheres de Atenas, mas nós devemos mirar também agora nas mulheres chilenas, que lá tem paridade do ponto de vista da lei e as mulheres conquistaram mais vagas do que os homens pela sua maravilhosa, aguerrida participação numa luta nas ruas que vai completar 2 anos duramente reprimida, assassinatos, tiro nos olhos para cegar, ameaças, né? E as mulheres devolveram vagas para os homens, visto que elas merecidamente tiveram mais votos. Uma homenagem, então, a toda a nossa militância pelo trabalho individual e coletivo que tem feito e, portanto, o PT retoma a ofensiva, especialmente com Lula, que nós pretendemos eleger o presidente da República. A eleição não está ganha, mas é um bom, excelente começo. Um abraço a todos e a todas.
Obrigado, Arlindo, Arlindo Quinaglia. Obrigado, Odair Cunha, também nossa presidenta Cleise, que participou conosco. Estamos aqui em nome da bancada federal do Partido dos Trabalhadores no programa da TV PT. E você pode se inscrever no canal, aparecem os dados aqui embaixo no canal do PT, sintonizar nossos programas, ajudar a divulgar e compartilhar, se filiar ao nosso partido e sempre dar o sinal no sininho para que você seja avisado também das programações que a TV PT está passando. Muito obrigado e pela democracia, contra os retrocessos e fora Bolsonaro. Abertura imediata do impeachment é o que nós queremos. Um grande abraço, boa noite.